Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um Rotina do Trader. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe aí todos os dias aí do nosso Rotina do Trader, onde a gente compartilha experiências e fala um pouco mais sobre trade e o day trade, todas as situações envolvidas no trade, tudo que para fazer você ir pro lado da consistência um pouco mais rápido. As pessoas patinam bastante, a gente tenta trazer experiências reais e práticas para que vocês venham para o lado positivo. A gente não é competidor um com o outro, né? Então, quanto mais gente se dando bem aqui, é melhor, né, pessoal? Eu vou começar aqui hoje. Eu estou num projetinho que eu estou crescendo conta, só que eu vou fazer do jeito que um iniciante deveria se comportar. Para começar a entender o que é de fato dinheiro, como eliminar a ganância, o que mais atrapalha os traders, isso é a ganância, é muita esperança na hora de operações, ganância de querer ganhar e acumular, acumular, crescer com o tempo todo, sem sentido, sem plano, sem nada. Então, eu estou fazendo aqui para vocês um projetinho mostrando um passo a passo para você fazer, proteger tua grana. E hoje a gente vai falar do gerenciamento dessa conta. Por quê? Não é só chegar aqui, boletar e ganhar dinheiro. A gente tem também o quê? Administrar o nosso dinheiro. Porque senão o dinheiro vem e vai embora. Ou você vai colocar o dinheiro na corretora, começar a fazer dinheiro, achar muito fácil, perder. Aí você vai ter que arrumar dinheiro em outro lugar para colocar na corretora de novo. Eu aconselho sempre as pessoas, quando estão vindo para o mercado, a primeiro aprender e entender alguma coisa. Eu estou passando isso aqui para vocês, essa experiência prática. E lógico, a gente começou com 18 mil reais. E eu começando com 18 mil reais, sempre tem os oportunistas. Ah, mas é muito dinheiro. Cara, eu estou fazendo uma coisa que é tranquilo para uma pessoa fazer. Não estou falando se é pouco dinheiro ou muito dinheiro. Tem gente que vai falar assim, não, mas a maioria vive de salário. Dá para você entrar. Se você tem salário, dá para você entrar. Só que você vai ter que se ajustando com o tempo, tá? Não é esse negócio, ah, não, bolsa é para todo mundo, mas cara, você tem que se ajustar, tá? Não pode ser, você não pode ser inocente, cair na lábia de cara aí que vai falar, não, é lindo, você vai ficar milionário, é só colocar R$ 50 aqui todo dia, todo mês numa ação, você vai ficar rico. Você tá vendo que você tá fazendo isso e não dá certo? Assim você continuar fazendo isso, com certeza para frente aí você vai ficar meio deprimido, meio desanimado. Por quê? Porque não dá certo. Não é assim que funciona o negócio, tá? E, inclusive, no day trade também, tem toda uma gestão, tem todo um cuidado com o dinheiro. Por quê? Porque você ainda não está pronto, tá? Você leva um tempo para você aprender, leva um tempo para você digerir tudo isso aqui, tá? Quanto mais dinheiro, maior é o problema da pessoa se ela não tem esse conhecimento, não tem esse entendimento. Porque ela pega muito dinheiro, ela só faz a conta da ganância, a conta da alavancagem, lota de contrato e se ferra, tá? Voltando a falar, vai ter muito cara que é esses caras que nunca ganharam na bolsa, nunca fizeram nada, são metidos a investidor que não investe coisa nenhuma. Eles vão falar assim: não, mas o brasileiro é assalariado. Esse é o oportunismo do momento. Os caras veem a fragilidade das pessoas querendo uma renda e vão querer botar vocês no mercado do jeito que eles acham, que eles nunca aplicaram isso. Você precisa de um dinheiro. E você vai tentar fazer isso aí, você vai se frustrar, você vai perder tempo. E eu já falo e vou falar sempre, nossa moeda aqui é o tempo. Nossa moeda aqui é ganhar tempo. Não é só dinheiro, não é só carrão, não é só nada, é tempo. Quanto mais tempo você entender que você vai aprender uma situação e começar a exercer essa situação, executar, menos tempo você vai perder na tua vida futura. E isso é difícil de entender, tá? Hoje, o que que eu fiz? Eu venho na sequência de vídeos aí, fiz lá R$ 4.800, R$ 2.700, mais R$ 2.900 ou R$ 3.800 e mais R$ 3.100.
Deu um total aí de uns 12, 13 mil reais. Enfim, deu esse total. Eu comecei com 18 mil reais. Tá? Comecei com 18 mil reais. Aí eu peguei aqui a conta. E o que que eu já fiz? Isso chama gerenciamento, gestão de dinheiro. Fui lá e saquei. Voltei a conta para. Eu ia deixar 18, 20 mil, 18, 20 mil de novo. Né? Eu deixei 4 mil a mais ali, tá na conta. Que é um dinheirinho a mais que eu fiz na conta, só que eu saquei um dinheiro, tá? Essa aqui é a conta da corretora, direto da corretora, tá? Não, eu só tô desse jeito aqui. Saquei esse dinheiro. Como que eu faço para sacar esse dinheiro? Tá, vamos ao detalhe. Como eu faço para sacar? Você vem aqui, ó, no movimentações, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês. Você vem aqui, ó, movimentações, tá? Eu ia fazer um saque de 5 mil reais, tá? Ó, movimentações. Aí você vai aqui, ó, histórico. Vou mostrar o histórico aqui, só não vou cortar minha conta, né? Só vou cortar minha conta. Olha aqui, ó. Os últimos dois aqui, ó, tá? 5 mil reais. Eu ia fazer de 5, resolvi fazer mais 5 mil reais, tá? São os 10 mil reais que eu fiz de saque, tá? Por quê? Porque a gente tem que administrar o nosso dinheiro, tá? Isso aqui a gente tem que administrar, não é só ganhar. Então a gente fez aqui de 18 mil, a gente cresceu aqui para uns, se eu não me engano, foi para uns 32, por aí. Aí tem os custos também, né? Tem os custos das operações ali. Resumindo, foi isso aí, é isso que vocês estão vendo aí. De 18, é só ver os primeiros vídeos. De 18 a gente foi para 32, saquei 10 mil. Ia sacar 5, saquei 10, deixei esses 22. Por quê? Esses 10 mil reais, não estando na conta, vamos supor que você é um iniciante, ele não estando na conta, estando em outro lugar, pode ser até outra conta, tá? Pode até ser outra conta que você tem. O que que acontece? Você vai evitar de perder esse dinheiro por ganância. Porque te vem assim, você acordou num dia empolgado, não, já ganhei ontem, eu ganhei 4 mil ontem, não sei o que, ganhei tanto. Aí você acorda empolgado e você ainda não tem a disciplina, ainda não tem o conhecimento necessário, você vai lá e detona o dinheiro. Aí você perde tudo. Tá? Então, para evitar isso aí, a gente faz o quê? Um gerenciamento da conta. Então, você saca esse dinheiro, ou você coloca na sua conta, ou você coloca em outra coisa. Como você ainda não conhece outros derivativos do mercado, não adianta hoje, por exemplo, a ação está caindo. Se tudo você comprar aí agora vai dar ruim. Ah, mas eu teve umas ações que subiu, mas vai cair tudo de novo. Ele está de lado, está caindo, tá? Ainda está em tendência de baixa. Então, assim, não tá legal. Tem ação, ah, mas tem ação que tá. O cara falou que é barato, então é por isso que vocês não ganham dinheiro. Por isso vocês não estão ganhando dinheiro ainda no mercado financeiro. Vocês podem ficar 10 anos aí. Se vocês escutarem o que eu estou falando aí, vocês não vão ganhar dinheiro nunca. Porque assim, para ganhar dinheiro na operação aí de ações, como que a gente está fazendo? A gente está comprando ação e lançando opções. O mercado cai, a gente ganha. O mercado cai, a gente está ganhando. Então, assim, é o único jeito de estar ganhando dinheiro. Só que daí já é complexo isso aí. A gente não vai entrar em detalhes nessas coisas para passar para os outros. Tá? Por quê? Porque primeiro você tem que entender o quê? Se comportar no mercado. A maior dificuldade das pessoas é a gente trazer as pessoas para o mercado, entender, cara, se comporta nisso aqui primeiro. Se você tá bom aqui, você vai para a próxima etapa. Se você começou a juntar um dinheirinho aqui, agora você faz isso aqui. Oh, tá tendo uma oportunidade ali, tal, do ETFzinho assim, você vai ali, coloca um pouquinho de dinheiro. Mas todo mundo que vem para o mercado vem para dar all-in. Eles vêm para dar tudo, colocar tudo e tudo toda hora, achando que vai dar certo. E esse aí é um dos defeitos. Corrija esse defeito, faça o gerenciamento do teu dinheiro. Um detalhe: tem muita gente que entra no nosso EAD. Se você não está no EAD, é www.shaketraderpro.com.br. Só entrar lá, todos os dias a gente está no EAD com mini índice, mini dólar, fazendo um dinheirinho ali e tal, para quem está começando na bolsa. E passando a ideia de movimentação, como que o mercado trabalha, como a gente pode trabalhar, se proteger e tudo mais. E mostro para vocês também isso, porque as pessoas têm que passar por isso, têm que passar por essas etapas, têm que se pagar.
Nesse EAD, tem pessoas que estão há 6 anos, 5 anos, 3 anos e nunca sacaram o dinheiro. Eu comecei com essa conta dia 1º, com 18 mil reais. Eu já saquei 10 mil reais da conta. Quer dizer, o meu já está na minha mão. Em tese, se eu tivesse só isso aqui de dinheiro, era o meu já estava na minha mão. O meu pagamento da minha vida de viver de day trade já estaria ali. Ah, mas daí se eu perder. Então, mas é a cabeça, é o pensamento. Você só pensa em quê? Só pensa em perder. Não tem estratégia, não tem disciplina, não tem nada. Ouve um monte de coisa, não realiza nada e acha que está certo. Eu estou mostrando na prática aqui para vocês uma conta. Eu acho uma conta pequena, só que lógico, você consegue operar isso aí até na busca com R$ 30, R$ 25. Só que assim, você tem chances mínimas, tá? Com R$ 200, você consegue fazer. Com conhecimento, você tem chances mínimas. Sem conhecimento, então, nem se fala. Entendeu, pessoal? Então, a gente tem que fazer a gestão. E quando a gente aprender e ter estratégia, a gente cuidar do nosso dinheiro, esse dinheiro tem que ser usado para a gente viver. Já que você quer viver de bolsa de valores, já que você quer usar isso aqui como fonte principal de renda ou que seja uma renda extra, tem que ter um quê? Um programa, um planejamento para você fazer. E não chegar aí que eu vi aquela conta crescer ali, ah, nossa, 30 mil, 40 mil, 50 mil e lá em um dia perder tudo, que é o que a maioria faz, tá, pessoal? Isso é um negócio muito importante, é fundamental isso aí, por isso que a gente está fazendo com maior transparência, maior clareza para vocês isso aí, que é o defeito da maioria. Se você está começando ali com uma conta de R$ 200, imagine se você fizesse R$ 100, R$ 50, 3, 4 dias, sacava tudo esse dinheiro. Ah, é pouco, eu tenho que crescer a conta. Não, cara, você tem que fazer dinheiro, você tem que cuidar de você, o mercado tem que te pagar. Você tem que viver de mercado. Se não é viver de mercado, então viver de mercado é isso. Não tem como você viver de mercado crescendo, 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 entregando tudo. Depois eu vou fazer um vídeo e explico melhor o lance do Peru de Natal em relação a investimentos. Já fiz um vídeo sobre isso aí, a síndrome do Peru de Natal. Só que isso aqui é um vídeo para entender o gerenciamento do dinheiro. Como você vai se pagar no day trade. Gerenciar sua conta. Tá? Não é gerenciamento de risco, é gerenciamento de conta. Tá bom, pessoal? Bem claro, bem simples, para vocês cortarem muitos vícios que muita gente tem e não está aproveitando. Esse dinheiro que você está acumulando, acumulando e perde, você poderia estar comprando um computador bom, poderia estar comprando, fazendo uma viagem, poderia estar comendo melhor, poderia estar pagando aluguel de 1 ano, poderia estar pagando uma casa, uma entrada de uma casa, não sei o poder do dinheiro que você tem. Mas, se você é um cara bem pequenininho, você poderia estar sim comendo melhor, poderia estar vestindo melhor, poderia estar fazendo um curso para te se aperfeiçoar e não estar jogando dinheiro no mercado experimentando as coisas, tá bom? É isso aí, pessoal. Segue a rotina do trader todos os dias. Tamo junto, um abraço e até a próxima. Valeu, pessoal!